caseira. Na verdade, eu já ensinei a fazer aqui, porém uma quantidade pequena. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer quase 2 litros com apenas 3 ingredientes e você só vai gastar em torno de R$2,20, R$2,50 aí. Então é bem fácil de ser feita, bem simples. Se gostarem, deixe o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Caso vocês queiram ver em quantidade menor, vou deixar nesse card passando aí em cima, que foi a que eu já gravei aqui. E é isso aí, se quiser algum vídeo, peça nos comentários desse vídeo que eu vou estar trazendo para vocês. É isso, meu povo, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Para a gente fazer 1 litro de glicerina, eu vou estar utilizando 1 quilo de açúcar, açúcar cristal, pode ser o açúcar da sua preferência, contanto que seja o cristal. 1 quilo, 1 litro de água, temperatura ambiente, pode ser direto da torneira aí, que vai ao fogo. E para finalizar, 300 ml de vinagre de álcool. Vinagre de álcool também pode ser da marca da sua preferência aí. Então, pessoal, ó, vou começar aqui adicionando o açúcar e a água na minha panela e vou levar para o fogo aí para aquecer essa mistura, né? Você vai prestando atenção que ele não é para virar um melaço de cana, né? É só para aquecer mesmo, assim que começar a aparecer aquelas bolinhas, as primeiras bolinhas aí, você pode apagar o fogo. Vocês vão ver o ponto certinho aí. Lembrando que é importante mexer constantemente para não queimar também. Então, vamos lá. Então, pessoal, agora é só vocês mexerem aí até se dissolver completamente o açúcar e dar uma aquecida, né? Começar aparecer as primeiras bolinhas aí, vocês vão ver o ponto certinho. Então, pessoal, ó, chegou nesse ponto aqui, ó, você vai marcar aí 2 minutos e aí você pode apagar o fogo. Então, pessoal, ó, passou aqui os 2 minutos, aí você pode apagar seu fogo aí, que já tá no ponto aí, ó. Ponto é esse, se esquentar mais que isso, já começa a virar melaço. Então, pessoal, ó, mostrar pra vocês mais uma vez aqui, ó. Já fica bem grossinha aí a mistura. Aí aqui você vai, ainda quente, ó, acabei de tirar do fogo, só vim pra bancada. Aí você vai acrescentar o vinagre e vai mexendo aí constantemente até misturar tudo muito bem aí, ó. Então, pessoal, ó, já adicionei aqui todo o vinagre, já dei uma boa mexida. Aí aqui o que é que eu vou fazer? Eu vou deixar descansar. Ó, já tá pronta a glicerina aqui, caseira. Agora eu vou deixar descansar até esfriar totalmente aí a minha glicerina. Ainda tá bem quente. Assim que ela esfriar completamente, ela vai pegar mais consistência, ó. Já tá um pouquinho grossa aqui,
Mas ela vai ficar bem mais consistente aí, na consistência daquela que compra no mercado mesmo. Porém, uma glicerina bem mais em conta aí. Olha aí, ó. Deixar esfriar agora e já já eu volto para mostrar para vocês o resultado final aí. Então, pessoal, ó, já deixei descansar aqui a minha glicerina por 2 horas. Ó, já esfriou aí completamente. Já pegou mais consistência. Eu vou passar para esse copo aqui para vocês verem a consistência dela. Olha aí, ó, pessoal. Consistência da glicerina mesmo, o cheiro. Mesma coisa daquela glicerina comprada no mercado aí, ó. E com um custo bem baratinho. Você pode utilizar ela para fazer qualquer receita caseira que leve glicerina. Ou algumas que leve açúcar também. Você pode substituir por a glicerina aí, ó. Agora eu vou estar colocando nesses vasinhos aqui. Não sei quanto que vai render ao certo, mas vocês vão ver aí, ó. Esses vasinhos são de 1/2 litro. Tem esses dois aqui que são menores. Agora vou passar para eles com o auxílio do meu funil aqui.